on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. Olá! Hoje vai ser um vídeo de bate-papo. Se esse vídeo ficar muito longo, ele vai ter duas partes. Então eu tô postando uma hoje e a outra vai sair no próximo domingo. Desde o começo, quando a gente começou a viajar de motorhome, eu recebo perguntas sobre viajar com cachorro e perguntas relacionadas à laca e como funciona essa dinâmica nossa com ela no motorhome. Tem um vídeo aqui no canal onde eu misturei duas tags relacionadas a animais de estimação e lá eu falo bastante sobre a laca e falo como é que ela veio parar na minha vida e dou outras informações sobre ela. Então, se você nunca assistiu, eu convido você para assistir esse vídeo também. Eu vou deixar o link aqui embaixo nessa parte que tem aqui mais informações. O vídeo é de 2018, na época a laca tinha 11 anos, agora a laca tá com 13 anos, quase 14, já que agora em junho ela completa 14 anos. Nesse vídeo aqui eu não vou te ensinar como viajar com cachorro. Eu vou contar sobre a nossa experiência com a laca, sobre como tudo isso funcionou pra gente. E pode ser que a nossa experiência ajude outras pessoas que também têm planos de viajar com cachorro, que já estão viajando aí com os cachorros. Mas, para quem quer aprender a viajar com cachorro, eu indico o curso Cão Mochileiro, que é da Thalita e do Renan. Eles são os pais da Lilo e eles já viajaram muito de avião e pela estrada com ela. Se eu não me engano, eles já fizeram 24 embarques aéreos com a Lilo. No curso, eles falam sobre documentos e procedimentos necessários para viajar com seu cachorro para fora do Brasil. E eu vou deixar o link fixado no primeiro comentário desse vídeo para quem tiver interesse. Bom, vamos lá, a nossa vida no motorhome com a Laca, a nossa labrador de quase 14 anos. Lembrando que, no momento, nós temos duas casas. Uma, que é aqui, onde eu tô gravando pra vocês, que é a casa dos meus sogros. É o nosso endereço fixo aqui na Espanha, aqui a gente tem um quarto, tem nossas coisinhas. E a nossa outra casa é o motorhome, que devido ao momento que todos nós estamos passando aí, tá estacionado, quietinho, lá fora, sem viajar. E também é importante dizer que nós não viajamos em tempo integral desde dezembro de 2018, que foi quando nós resolvemos que nós não viveríamos mais o tempo todo no motorhome depois de mais de 3 anos viajando e passando por 20 países do continente europeu. E quando foi que nós decidimos ir morar na estrada e morar no motorhome e levar lá com a gente? Nós decidimos isso em 2014, mas até a gente se organizar, sair do apartamento que a gente morava em Barcelona, planejar exatamente o que a gente ia fazer, demorou mais de 1 ano. Então, no final das contas, a gente partiu mesmo, colocou o pé na estrada no dia 27 de outubro de 2015. Antes da Laca morar no motorhome, ela já tinha entrado no motorhome, que era o motorhome dos meus sogros, que foi o motorhome que a gente viajou pelo primeiro ano antes de comprar o nosso. E quando nós começamos a colocar as coisas no motorhome dos meus sogros pra gente começar a viagem, que nós realmente começamos a organizar o motorhome pra sair, a Laca pulou pra dentro e se ajeitou, se acomodou ali, ela ficou confortável. Ela deitou ali onde ficava a mesa do motorhome, que no motorhome dos meus sogros tinha uma mesa que ficava sempre montada. Ela deitou assim debaixo da mesa e a gente entendeu que ela tinha escolhido ali aquele cantinho e colocamos a caminha dela ali. Uma coisa importante de dizer, a Laca sempre gostou de um carro, desde bebezinha, desde filhote. Ela não podia ver uma porta aberta que ela já queria pular pra dentro do carro. Tinha até que cuidar às vezes com carros de estranho na rua, porque se desse mole ela pulava pra dentro. E no motorhome não foi diferente. Tem até uma foto dela que tem a parte de trás assim, que é tipo um depósito no motorhome dos meus sogros, que a gente tava organizando umas coisas e ela simplesmente pulou pra dentro e sentou lá. Sem ninguém falar pra ela subir, nada disso. Foi, pulou sozinha. Quando eu morava no Brasil, eu tinha carro, eu abri o porta-malas do carro e ela já pulava, porque ela sabia que ela ia passear. Então eu acho que quando ela viu aquela parte de trás do motorhome aberto, ela não pensou nem duas vezes. Ela falou, eu vou pular aqui porque, né, vai rolar um passeio. Claro, gente, que ela nunca viajou nessa parte do motorhome, foi só uma foto mesmo. Ela pulou, foi engraçadinha, eu tirei uma foto e foi só isso. Como eu já comentei com vocês, esse vídeo vai ser bem um bate-papo mesmo. Eu tenho uns tópicos que eu anotei aqui, mas eu vou conversar com vocês e num ponto aqui eu dou uma checada nos tópicos e vejo se eu quero falar mais alguma coisa. Vamos falar do temperamento da Laca, porque cada cachorro tem um temperamento. O que vale às vezes pro meu cachorro não vale pro seu cachorro, que não vale pro cachorro do vizinho, nem todo cachorro é igual. Depende da raça, depende da criação, depende da personalidade do cachorro. Eu acredito muito que a Laca tem a personalidade dela e que, por mais que ela tenha várias coisas de labrador, tem umas coisas que são
dela. Então vou falar um pouquinho do temperamento dela. Ela é uma cachorra calma, ela não fica ansiosa quando ela é deixada sozinha, normalmente ela dorme quando ela fica sozinha. Ela curte ficar com a gente, ela curte carinho, mas ela não gosta de grude excessivo. Se você ficar atormentando ela demais, ficar apertando, dando beijo, abraço, ou ela levanta e vai deitar no outro canto, ou ela vai e pega um brinquedo pra você brincar com ela. Ela não quer que você fique ali sendo muito feliz com ela. Ela aguenta uns segundinhos e deu. Ela curte que você faça carinho na orelha, nas costas, na barriga. Ela não gosta muito que toque as patas. Mas às vezes até ela deita assim, a gente fica fazendo carinho com o pé. Ela curte isso. Só não gosta que a gente fica muito grudado, porque ela ama ter o espaço dela. E como a Naka gosta do espaço dela, dormir na cama com a gente tá totalmente fora de cogitação. Em algumas ocasiões, assim, muito pontuais, ela já subiu na cama. Quando ela tá com muito medo de fogos, ela sobe, mas é uma coisa momentânea. Ela fica um pouco ali, ela quer logo descer. E teve uma noite que fez muito frio. Eu acho que a gente tava onde? Eu não lembro exatamente se a gente tava na Suécia ou se foi na França. Ela fez um frio horrível. Eu consegui que ela subisse na cama e deitasse lá no cantinho. Ela dormiu perto do meu pé essa noite e eu mal me mexi pra não acordar a dona princesa, pra ela ficar confortável. Como é que eu acordei no outro dia? Toda cheia de dor nas pernas, nas costas, porque eu dormi meio torta assim pra ela poder ficar confortável. Na noite seguinte, tava frio ainda, menos frio do que a noite anterior, mas muito frio. E eu tentei colocar ela na cama outra vez. Não ficou 3 minutos na cama, não quis saber. Subiu um pouquinho, deitou, falou, não vou ficar aqui não. E voltou pro chão, pra caminha dela. Cama, sofá, essas coisas, ela não curte subir e ficar ali. Ela é muito boazinha, mas quando ela não quer fazer uma coisa, é muito difícil de convencer. E quanto mais velha ela fica, mais teimosa e ranzinza ela vai ficando também. A Laca, como a maioria dos cachorros, é fascinada por água. Fascinada por água não significa fascinada por banho, tá? É por água. Lagos, mar, rio, essas coisas. Piscina não é um negócio que ela ama tanto assim, mas quando é água assim na natureza, ela fica com os olhinhos assim, ó, brilhando, olhando, pensando como é que eu vou conseguir entrar nessa água? Será que a minha mãe vai deixar eu entrar nessa água? E não importa que é um lago de uma geleira que tá derretendo na Noruega, super gelado. Ela só quer saber de entrar na água. Os labradores, eles têm uma pelagem dupla, que mantém eles aquecidos na água gelada. E é uma raça que foi criada para retrieving, ou seja, para busca, principalmente na água. Eles foram criados para ajudar caçadores de pato. Então o cara atira no pato, o pato que tá na água, ou às vezes um pato que tá voando, cai na água, o labrador vai lá e busca e traz o pato inteirinho pro caçador. Isso em água bem gelada. Se eu não me engano, o labrador foi criado no Canadá? Não sei, é um lugar frio. Então é água bem gelada. Então essa pelagem dele já tá preparada para nadar em rios e águas geladas. Por isso que ela não liga. Ela pula num lago gelado, mas a hora do banho ela não gosta, mesmo que seja um banho morninho, um banho agradável. Simplesmente porque a hora do banho não é diversão, né, gente? Nadar num lago é diferente de tomar um banho, vamos combinar. Desde que a gente resolveu viajar, a Laca tava nos planos. A Laca é parte da nossa familhinha de três. E nós sabíamos que para isso acontecer, nós três teríamos que nos adaptar e abrir mão de algumas coisas. Quando nós começamos a viajar de motorhome, a Laca já tinha 9 anos, ou seja, ela já não era novinha, ela já era uma labrador sênior. E ela também já era acostumada a ficar muito tempo com a gente, porque o Mark trabalhava em casa e eu não estava trabalhando na época, e também era acostumada a ficar sozinha por algumas horas de vez em quando. A Laca, desde que ela entrou na minha vida, ela sempre foi mais um cachorro de apartamento do que um cachorro de quintal. Lembrando que tanto cachorro de quintal como cachorro de apartamento tem que sair para passear, interagir com os outros cachorros, ver gente, se exercitar, brincar. Enfim, e durante a viagem, a gente conseguiu manter mais ou menos a mesma rotina. Só que, em vez de um apartamento de 2 quartos, que era onde a gente morava, dessa vez era num apartamento minúsculo, que é o motorhome. E claro, com possibilidade de passeio muito mais interessante do que o que a gente tinha em Barcelona. Porque em Barcelona, normalmente, ela ia num parque que tinha perto de casa, que era um parque meio praça, assim, uma quadra. Tinha espaço pra correr, tinha outros cachorros, tinha até um negócio com água lá que não era pra entrar, mas de vez em quando ela pulava dentro. E tinha um parque na montanha que a gente costumava ir também. Normalmente era isso que ela tinha, e a possibilidade de entrar na água era no máximo assim uma fonte do parque ou alguma coisa assim. Eu entendo que assistindo os vídeos aqui no YouTube pode parecer que a gente tá o tempo todo na rua. Se a gente tá com a Laca ou sem a Laca, que parece que a gente tá todo o tempo lá fora, passeando, vendo alguma coisa nova.
Mas na verdade não é assim. A gente passa muito mais tempo em casa, ou seja, no motorhome, estacionados em um camping ou na estrada, do que vendo monumentos, museus e parques e coisas lindíssimas. Então, por exemplo, vamos supor que vocês veem a gente dando um passeio por Paris aí um dia. Nesse um dia que a gente foi para Paris, vamos supor, tô dando um exemplo aqui, outros 6 dias nós ficamos parados em um camping, no motorhome, 24 horas com a laca. Aí, sei lá, daí na outra semana a gente vai para Paris mais uma vez. Raramente nós deixamos a laca 2 dias seguidos dentro do motorhome sem a gente. Eu não falo 2 dias seguidos direto, tá, gente? Eu falo, sai de manhã, vai, passeia, volta no fim de tarde, depois no outro dia vai de manhã novamente. Não tô falando pra deixar o cachorro 48 horas dentro do motorhome, por favor, nem 24 horas. Já aconteceu da gente fazer isso, de ir passear 2 dias seguidos, porque a gente tinha um tempo limite ali naquele lugar, que a gente tinha que logo ir embora, mas é bem raro isso acontecer mesmo. E quanto mais velhinha ela fica, menos a gente gosta de deixá-la sozinha. Então, nos últimos anos, não só no motorhome, mas aqui também, quando a gente tá parado numa casa, nossos passeios são calculados pra não durar muitas horas. Apesar que sempre que a gente volta da rua, ela tá com cara de sono, de quem tava dormindo. Ela dorme bastante quando tá com a gente agora também. Eu acho que é um pouco por causa da idade. E agora começou a esquentar aqui onde a gente tá, aqui na Espanha, e parece que ela fica mais mole, mais cansada. E quando nós vamos sair por um dia, passar algumas horas fora, vários cuidados são tomados pra gente poder sair. A laca normalmente sai pra um passeio grande de manhã e um passeio grande no fim da tarde, e ali no meio do dia pode ser que ela saia pra algum outro passeio também, menorzinho. Então, no dia anterior que a gente vai sair, no passeio da tarde, a gente já faz um passeio mais longo, brinca com ela mais, pra ela ficar mais cansadinha. Na manhã, antes da gente sair, a laca também faz um passeio, e esse passeio costuma ser um pouco mais longo, com mais brincadeira, pra ela gastar mais energia. Apesar, gente, que agora na idade que ela tá, ela não tem já aquela energia pra gastar. Aí, claro que nesse passeio da manhã, ela já faz as necessidades, faz xixi, faz cocô. Outra coisa, a laca não faz xixi e cocô dentro do motorhome ou dentro de casa. Ela gosta de fazer as necessidades na grama, de preferência, e se não tiver grama, que seja areia, pedrinha, terra, mas ela não curte muito fazer em lugares pavimentados. Sempre que nós saímos, a gente deixa água pra ela, nunca deixamos ela sem água. E daí, antes da gente sair, assim, uns minutinhos antes, a gente coloca ela pra fora novamente pra ela fazer mais um xixizinho. Aliás, eu não sei se tem alguma relação com a idade ou não, alguém aí pode me informar, algum veterinário, alguém que tenha conhecimento. Quanto mais velhinha a laca fica, menos xixi ela pede pra fazer, pede pra sair pra fazer xixi. Eu não sei se o corpinho dela já não tá regulando bem as coisas e ela não sente tanta vontade, eu não sei o que acontece. Hoje em dia, várias vezes, a gente tem que colocá-la pra fora e falar, laca, faz um xixi aí, meu. Porque ela não pede, aí a gente fica meio preocupado, né, dela ficar muito tempo sem fazer, daí a gente coloca ela pra fora e fala pra ela fazer. Às vezes ela faz, às vezes ela não faz. Enfim, ela continua dando sinais dela quando ela precisa sair pra fazer xixi, mas antes ela tinha mais essa coisa de ter o horário dela pra fazer, as necessidades. Eu abro a porta de casa, falo, laca, sai pra fazer um xixi. Ela olha pra minha cara, tipo, não vou. Às vezes insisto. Ela fica olhando pra minha cara e a hora que ela quer, ela sai. Mas já não é mais os horários assim como antes. E não é porque ela não toma água, porque ela toma água. Voltando aqui, aí ela fez todo esse processo. Passeio longo no dia anterior, passeio longo e mais brincadeiras de manhã antes da gente sair pra ir pra cidade. Muitas vezes a gente não consegue sair o horário que a gente quer, porque a gente tá ali na função de fazer as coisas pra lá, que às vezes a gente vai sair já é quase hora de almoço, 11 horas ou depois das 10, mesmo a gente acordando cedo. Quando a gente volta de um passeio, né, quando a gente voltava de um passeio, eu já ia preocupada de colocar ela pra fora pra ela fazer um xixi, pensando, ai, tadinha, vai estar apertada. Mas muitas vezes ela não queria nem saber, ela pulava pra fora do motorhome, falava um oi e já pulava pra dentro porque ela queria a comida dela, porque ela sabia que a hora que a gente chegasse, ela ia ganhar a comida dela. Claro que de manhã ela também, além do passeio, xixi, cocô, ela recebia a comida dela e depois, na hora que a gente voltava, tardezinha, recebia novamente. A raça labrador tem uma tendência a ser muito esfomeada. Se eles comerem muito petisco e as porções de comida não forem bem calculadas, bem racionadas, eles têm uma grande tendência a ficarem gordinhos. Mas além disso aí, né, básico que eu falei do passeio, dela ficar cansada, fazer as necessidades, ter água pra tomar, nanana, tem alguns outros cuidados que a gente toma? Sim, vários.